Olá! Ah! Está começando a virada, o nosso programa de ano novo. O Clique Curvelo reuniu todos os seus talentos para trazer uma virada incrível para você e de casa. Então hoje teremos diversas atrações de música, dança, humor, para encher a nossa virada de alegria e amor. E por falar em atração, a senhorita Bela está belíssima. Você também está muito incrível, Luan. Adorei o decote. Ai, obrigada. A gente nem foi combinado. Então vamos lá, Bela. Um, dois, três e... Roda a vinheta! Então, Bela, e você também de casa, sabe que esse ano de 2020 foi muito complicado para muitas pessoas, não só aqui no Brasil, mas também fora, né? Mas durante esse período, vários artistas acharam forma de se reinventar, criando cada vez mais conteúdos criativos pelo seu trabalho. E a gente tem um exemplo muito vivo aqui, que é a Thaísa. Sabia que a Thaísa toca trompete? Mentira, que além de modelo, ela ainda tem esse dom pra música. Tá, isso é mil e uma utilidades, né? Então gente, hoje ela vai contar pra gente, tocar, né, pra gente, Noite Feliz, aproveitando esse clima de Natal que ainda tá no finalzinho aí. E é isso aí. Cadê Thaísa? Bora, Thaísa. Oi, Thaísa! Como estás? Tudo Oi, gente! Bom, né? Eu estou bem, e vocês? Espero que o Natal de todo mundo tenha sido ótimo, né? E eu vou tocar uma música que normalmente todo mundo toca e canta nesse final de ano, principalmente no Natal, né? Que é a Noite Feliz. Então, bora lá! Esse ano de forma mais leve, a gente precisou muito do humor. Eu tenho certeza que se não fosse o humor, a gente não ia conseguir passar por isso tudo, né, Bela? E nesse tempo, o ator, escritor e humorista Nelson Israel Horta fortificou os seus trabalhos com causos e personagens. E por falar em causo, hoje a gente convidou um personagem muito incrível que eu sei que você de casa ama. Eu particularmente adoro. E se não ama, vai amar agora. Pode entrar, Zé! Oi, gente! Sejam muito bem-vindos! Também fui convidado e, é claro, né? Aceitei o convite. É uma honra estar aqui com vocês nessa noite iluminada. Agora, fala sério com eu. Misericórdia! 2020, que foi isso? Que é, trem? Não me apavora, não. Mas nós já estamos acostumados, né? A enfrentar muito tipo de fera. Com nós não tem gás, não. Balança para não pingar na cueca e bola para frente. Ah, você fez amigo oculto, né? Claro que você fez. Ficou satisfeito? Ganhou o presentinho que você tava esperando? Ou como sempre, ficou decepcionado? Investiu e deu ruim para você, não é? Minha mulher Terezão, quem não conhece, né? Inventou de nós fazer amigo oculto. E adivinha com quem que eu saí? Com a minha sogra. Sabe o nome dela? Dona Esperança. Olha o nome disso. Esperança. A última que morre. Oh, minha sogra é tão ruim, mas tão ruim, mas tão ruim. Que se o capeta vê ela, ele faz o sinal da cruz. Agora vocês imaginam o fim de ano na companhia disso. Oh, o povo te abraça dando meu sentimento. O panetone começa a cuspir, as uvas passam. O pirô não morre não, suicida.
As renas montam no Papai Noel e saem gritando. É a visão do Armagedon. O ano vira de raiva. Nós lá sentados, reunidos, minha mulher combinando e ficou preocupada, né? Como é que seria a compra desses presentes. Terezão saiu com ela mesma, aí que ela ficou desesperada. Que presente que eu dou pra mim? Mas que presente que eu dou pra mim? Falei, calma, filha. Se você é sua própria amiga curta, compra o que você tá esperando ganhar. E Terezão, ô Zé, cada dia que passa você me surpreende mais. Foi minha filha, é só você pôr o tic-tac pra funcionar. Dessa brincadeira, meu menino, o nome dele é Diulino. Que a minha mulher usava o Dio e não deu certo. Nessa brincadeira, ele ia ser carta branca. Não ia precisar dar ninguém nada, não, mas também não ia ganhar, não. Noite de Natal, nós tudo reunidos. Terezão do meu lado, a Luciferoa do outro, quer dizer, minha sogra. Terezão se presenteou com uma coisa que ela não estava esperando ganhar. O kit de cesta básica. Hein? Eu, como estava suspeitando que eu ia ganhar da minha sogra, era sabonete. Comprei para ela make de chumbi. Minha sogra saiu comigo e eu saí com ela. Essa mulher ficou estressada de um jeito. Nós sentados em redor da mesa, a Luciferoa começou a me cutucar com espeto por debaixo da mesa. Terezão foi tentar consertar as coisas, porque eu tava dando pra ela meio que de chumim. Falou, ô mãe, isso aí é pra senhora matar os ratos. Veio a ratazona, tomei. Ah, pra quê? Essa velha começou a bufar de raiva, ciscando o pé pra trás. Aquele cheirão de enxofre tomando conta da sala. Não vi da hora que Terezão pegou nosso menino, correu pro quarto, trancou a porta. Eu gritando, amor, amor. E agora, o que que eu faço, o que que eu faço? O jeito vai ser eu pedir minha sogra paz de Cristo. Falei, ô sogrinha, ô anjo que caiu do céu. Epa, o Pemba fez o mesmo trajeto. Vamos dar as mãos, senhor? Vamos fazer uma oração aí. Minha sogra apertou minha mão tão forte, mas tão forte, que estalou até meus dedos do pé. Quando eu reparei os pés dela, a carniça tava ali com duas patas de bode. Tranquei o zoinho e comecei a rezar. Anjinho, anjinho, anjinho da guarda, meu bom amiguinho. Me tira daqui que eu dou três pulinhos. Ah não, essa é a oração de seu Lunguinho. Foi aí que eu escutei a voz da minha sogra. Agora é minha vez. Antigos espíritos do mal, transformem esta forma decadente em Mun-Ra, o ser de vida eterna. O ser de vida eterna? Não, não, não faz isso mais, não quero brincar mais não. Faz isso comigo não, só. Toda vez que as testemunhas de Jeová bate lá em casa, eu sempre abri a porta. Na missa, quando a cestinha do ofertório passa, perdeu, eu sempre pego o que eu posso. Oh! Eu sei que todo domingo também eu pego um frango caipira do meu vizinho. Mas na segunda, sem falta, eu vou no santuário e converso tudo. Não faz isso comigo não, senhor. Não, não, não. Agora você vai ter que abrir o meu presente oculto. Foi da onde, senhor? Quer nada, não? Não, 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 não. Pra você me dar nada. Eu quero é paz, harmonia na família, o menino Jesus no seu coraçãozinho. E aquele trem veio caminhando pro meu lado e falei, gente, esse trem tá rindo, ele tá chorando. E aquele fedozão de enxofre, eu... Esse cheirão de enxofre, a senhora pede na revista do avô? E ela, não! Falei, creio em Deus, padre. A senhora comeu cebola, foi a cebola que te comeu. Cala a boca! Falei, tô volta normal agora. Fica aí, calminha, que eu vou ler pra uma música do padre Fábio de Mello. Pra senhora, viu? E ela, eu quero é Jorge Mateus. Vou pagar promessa de joelho, só pra esquecer você. Vou passar uns dias lá na lua, e eu não quero mais te ver. Cala a boca. Falei, tu volta normal agora. Só depois que você abrir o meu presente oculto. Pois é que a senhora pede com tanta delicadeza. Olha que eu abri o embrulho da caixinha, sabe o que, é que tinha lá dentro pra mim? Uma carteirinha do plano funerário. Beleza! Deus que ajude! Agora entendi o que, é que ela quer. E ela, agora eu vou te capar. O quê? Você vai me abraçar? Abraça não. Manter a distância, isolamento, cuidado. Eu vou te capar. Pra essa raça de covarde nunca mais pisar na face da terra. Falei, ui, faz isso comigo não, senhor. Os três já evoluíram. Deixa que eu faço a vasectomia.
Agora entendi o plano dela. Mica papa deixou sangrando igual mulher monstruada. Até a funerária vim levar eu. Falei, faz isso não, senhor. Depois do Natal aí logo entra na Páscoa. Como é que eu fico? Sem os ovos? Não corta, não? Não, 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 não. Foi aí que eu escutei Terezão gritando. A sala tá toda urinada. Acorda aí, Zé. Você tá dormindo em cima da mesa. Tá na hora de cortar o peru. Falei, não, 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 não. Ninguém vai cortar ele, não. Não! Não! Pela freada da minha cueca. Minha sogra é meu pesadelo. Ô, gente, e nesse isolamento você aprendeu o quê? Eu pedi tanto trem pra você economizar também, não é? Porque os trem foi subindo. Que maravilha. Tive que aprender a comer muita fruta. Tô gostando demais. Jabuticaba, piqui. Piqui é forte. Você, qual foi a mudança que você fez aí na sua vida? Foi do cardápio? Foi a lei? Pois bem, é bom, não é? Experiências novas, novos paladares. O arroz foi lá para as alturas, até o arroz. Aquele que nunca falta em festa nenhuma. Arroz de festa subiu. O jeito é inovar, é se reinventar, meu filho. Por quê? Não tá fácil pra ninguém. 9 meses dentro de casa. 9 meses. Louvada seja a Netflix. O quê? Essa menina no colegial? Quer enganar quem, Netflix? Essa menina parece que tem 30 anos, assim até eu. Então, vocês sabem que não existe Réveillon sem amigo oculto, não é mesmo, Bel? Já virou parte das tradições de fim de ano. E o Clique Curveu resolveu fazer um amigo oculto com a equipe. E a gente vai descobrir juntinho quem tirou quem e o que cada pessoa ganhou. Mas antes tem a apresentação de um membro excepcional do nosso cast, que é o Átila. Talentosíssimo. O Átila vai dançar pra gente. Pra você, Átila. Extrovertida, que canta, dança e se diverte, é muito feliz. Só que, quando ela tá triste, só tem uma coisa que salva a pessoa: chocolate. A minha amiga secreta é Senhorita Isabela. Presentinho pra você, espero que você goste. Beijo. Obrigada, Luan. Tô muito animada pra ver o que é. Vamos lá. É. Ha, ha, ha. Eu amei. Ai, eu já tenho meu look de ano novo que eu não tinha. Ou quer dizer, pera. Ai! Agora eu tenho 2 i, mas esse é o mesmo bonitinho. Obrigada. O quê? Monstros da puberdade? Eu não tive isso, não.
Pra mim só ficou mesmo um mosquitinho da ansiedade. Sai! Sai! E a Thaísa vai voltar agora pra tocar mais uma música pra gente. E ela retornou e vai tocar pra gente agora Adeus Ano Velho, pra gente se despedir desse ano logo e começar o ano de 2021, que é o que a gente quer no momento, né? Sim. Com você, Thaísa, toca pra gente. Ô, meninos, olha eu aqui de novo. E pra finalizar minha participação musical, né? Aqui na nossa live, eu vou tocar Adeus Ano Velho, né? Pra finalizar esse ano com chave de ouro. E que esse novo ano traga somente coisas boas pra todo mundo. Que de coisa ruim já basta 2020, né, gente? Então é isso aí. Gente, Feliz Natal. Oh, Feliz Ano Novo para todos vocês que estão assistindo essa live, né? Que seja um ano de muita luz, um ano muito abençoado para todos vocês, né? Espero que todo mundo tenha um caminho muito bom, né? Que tenha muitas sementes do bem esse ano. E esses são meus votos, gente, de um Feliz Ano Novo, cheio de luz e prosperidade para todos vocês. Meu amigo oculto é uma pessoa muito talentosa. Ela é uma pessoa mil e umas utilidades. É uma pessoa um tanto bipolar. É uma pessoa também muito alegre ao mesmo tempo que é bipolar. É uma pessoa que come muito. O meu amigo oculto é o Luan. Obrigado, Bela. Agora eu vou abrir, estou muito ansioso. Ai, eu tô com medo de rasgar, que eu vou colocar debaixo da cama pra ganhar. Foi meu fone de ouvido que eu pedi. Ai, ai, agora eu vou andar na rua com meu fone. Ai, vou poder andar na rua dançando de novo, que meu fone tá funcionando só um lado. Muito obrigada, Bela. Olha, obrigado. Ai, caiu alguma coisa. Abraços. Como é que eu saio? Como é que eu saio desse documentário da Anitta? Sai! Eu não aguento mais. Sai! Sai! Some, Anitta! Feliz Ano Novo, vida nova, chega de isolamento. Ai, eu não tava aguentando mais, graças a Deus. Acaba com esse trem, vem vacina, vem! Ainda não? Ai, meu Deus, 2021. Todo mundo ama a avó, né? O carinho, a atenção. Inclusive, eu acho que todo mundo vai concordar comigo, a comida, né? Que assim... Até só pensa em comida, né? Porém, não julgo, sou igual. Então, gente, é agora a vó Bisa, né, vai vir. Ela vai passar rapidinho pra dar oi pra vocês. Ai, gente, dá até saudade da minha avó agora. Então é isso, vem dona Bisa, dá seu recadinho. Vem, vovó Bisa. Ai, meus netinhos, que lindos. Quanta saudade, 9 meses de tantos. Feliz 2021. Nossa, Pedrinho. Você tem a cara do seu pai, credo. Beijo da vovó, fiquem com Deus. Oi, gente, meu amigo secreto, vou falar tudo ao contrário, então, vamos lá. É, meu amigo secreto, ele é bem novinho, tem uns 15 anos, 1,50 de altura. É, ele é uma pessoa solteira. E meu amigo secreto é você, Nelson. Obrigado, Ricardo. Vamos abrir isso. Oi, gente, quem contou ele? Olha, tudo que a pessoa estava precisando. Gente, vamos fazer de novo? Quero mais. Obrigado, Ricardo. Nossa, mas essa menina parece ter 30 anos. Quem vai acreditar que ela está no colegial?
Ensino médio? Até eu. Olá, pessoal. Meu nome é Lorena. Sou jornalista do Clique Curvelo. Estou passando aqui para desejar a vocês um feliz 2021, cheio de paz, realizações, metas a serem conquistadas. 2020 foi um ano de muita luta, muita superação, mas 2021, com fé em Deus, vai ser diferente. A palavra para 2021 é esperança, e é isso que eu desejo a cada um de vocês. Muito obrigada e um grande abraço. E você voltou aqui por quê? Sendo que você tem que apresentar pra gente. Ai, Bela, eu nem te conto, preciso ir de casa também. Chegaram em mim e falaram assim, e aí, você vai querer apresentar? Como é que vai ser? Quantas apresentações vai fazer? Eu falei, sim. Sim. Você quer sim. Fazer o quê? Sim. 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 E aí, botaram cinco coisas, mas eu tô indo lá, é isso. Canta pra gente, por favor. Arrasa. Não prometo, mas vou tentar. Tchau, de novo. Eu nunca aprendi a não ficar na tua mão. Você quer dar uma, não quer andar dois. Você me enrola, me aperta, guarda pra depois. Deixei embolada, eu já tô bolada. Presa na sua teia, Mary Jane abandonada. Me sentindo ser danado. Não era bem que tu queria, mas até que eu dou pro gasto. Me sentindo ser danado. Eu tinha tudo pra ser blonde, mas tu me botou de lado. Me sentindo ser danado. Não era bem que tu queria, mas até que eu dou pro gasto. Me sentindo ser danado. Eu tinha tudo pra ser blonde, mas tu me botou de lado. Pra lá, eu quero alguém pra me priorizar. Não vai mais conseguir me embolar. Eu mereço mais que segundo lugar. Você quer dar uma, não quer andar dois. Você me enrola, me aperta, guarda pra depois. Deixei embolada, eu já tô bolada. Presa na sua teia, Mary Jane abandonada. Me sentindo ser danado. Não era bem que tu queria, mas até que eu dou pro gasto. Me sentindo ser danado. Eu tinha tudo pra ser blonde, mas tu me botou de lado. Me sentindo ser danado. Não era bem que tu queria, mas até que eu dou pro gasto. Me sentindo ser danado. Eu tinha tudo pra ser blonde, mas tu me botou de lado. Seda, seda, seda na porra. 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 A minha amiga oculta, Evelina, ela é influencer, é modelo, gosta de tirar fotos e de um determinado fotógrafo. Ela gosta das pedras da lua e ela também gosta muito de gato. Eu acho que se ela tivesse poderes mágicos, ela gostaria de voar, mas seria uma bruxinha diferente. Meu amigo oculta é ela, a Thaisa. Quem salve você foi o Nelson. Oh, gente. Vamos ver o que ele me deu, né? Era a última pessoa que eu pensei que ia sair comigo. O que vocês acham que é? É uma... Bolsa! O Zé provavelmente sabe que eu adoro bolsa, né? Dessas bagzinhas assim, pra você levar tudo. Obrigada, Zé! É Zé Nelson, viu, gente? É porque eu só chamei de Zé. Lúcifer, o que é isso? Tiro, porrada e bomba! Nossa, abaixa, vai! Pega! Aparou. Ele é muito bom na queimada. Nossa, que família é essa? Deve ter jogado muita queimada. Olha como ele apara bem. Cuidado! Por que aquele povo lá atrás está tudo parado? Nossa, que família da discórdia!
Eu pensava que era só aqui em casa. Sai, capeta. Meu Deus. Bela, parando pra pensar nesse ano, voltando um pouquinho, vendo todos os hits que tiveram nesse ano, qual é o seu hit preferido? Eu não vou muito longe. Não vou chegar ali no começo do ano, vou pegar agora no finalzinho do ano. E meu hit favorito foi Amor ou Litrão. Não me julguem. Então, além desses, tiveram vários outros hits, né? E o que a gente vai falar aqui hoje, que a gente vai ouvir, é um hit bem recente, que tem ganhado muita visibilidade, vários TikToks, segundo lugar no Spotify, e também ganhou uma versão em inglês. Você sabe qual que é? Segundo lugar do Spotify, eu acho que eu tenho minhas suspeitas. Barões da Pisadinha? É isso mesmo, Barões da Pisadinha, com É Só Você Me Ligar. E quem vai cantar pra gente? Thaís Moraes. Então é isso, a Thaís Moraes vai cantar pra gente. Pode vir, Thaís. Falou que eu tô com nojo da tua cara e não quero te ver nem de graça. Digo que eu não volto nem a pau e que tu não vale um real. Mas é só tu ligar pra mim que eu não resisto. Eu queria dizer não, mas não consigo. É só me ligar que a perna fica bamba. Mas com saudade eu vou parar na sua cama. Só falta você me ligar que eu vou correndo te encontrar. Falta você me ligar, ah, e eu vou correndo te encontrar. Falou que eu tô com nojo da tua cara e não quero te ver nem de graça. Digo que eu não volto nem a pau e que tu não vale um real. Mas é só tu ligar pra mim que eu não resisto. Eu queria dizer não, mas não consigo. É só me ligar que a perna fica bamba. Pra ter saudade eu vou parar na sua cama. Só falta você me ligar, ah, e eu vou correndo te encontrar. Só falta você me ligar. E aí, eu tô com o meu presente de amigo secreto aqui, vou abrir, tô morrendo de curiosidade pra ver o que tem aqui, vocês não têm ideia. Que este novo ano lhe traga muita luz, paz e sucesso, com carinho, Thaísa! Ai, amei que foi Thaísa que me tirou! Vamos lá... Gente, é a minha cor preferida, vocês não têm ideia. Olha só. Uma blusinha de lurex vinho. Ai, amei, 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 amei. Thaísa, muito obrigada, você arrasou na escolha. É a minha cara, minha cor preferida e muito brilhante. Amei. Então, Bela, falta bem pouquinho pro ano acabar. A gente já tá trajado, né, nos nossos looks de ano novo. Tudo de branco, pra vir muita paz. Uns douradinhos, assim, pra vir um ouro, uma coisa, um dinheiro básico que a gente tá precisando pra começar o ano bem. E eu quero saber o que você espera do outro ano, qual é o recado que você quer deixar pra todo mundo. O que eu espero... Nada. Por incrível que pareça, eu espero nada de 2021, gente, ó. Que rolar, rolou. Eu tô vivendo sem expectativa, sem só vem surpresa. Só vem surpresa. Ai. E você? Eu espero muito, muitas coisas boas. Tantas coisas genéricas que todo mundo fala, muito dinheiro, saúde, esperança e que a gente possa seguir cada vez pra um rumo melhor. Eu também quero paz. Eu quero... liberdade pra gente fazer o que quiser, amar quem quiser, ser quem quiser, se vestir como quiser, ser quem quiser ser, sem se preocupar com nada. É isso que eu quero pro 2021 e pra frente. Você?
você? Comenta aí pra gente. O que é que você espera de 2021? Agora eu vou contar pra vocês quem foi que eu tirei. É uma das pessoas assim com quem eu menos tenho contato no clique. Ele parece ser assim meio tímido, mais na dele, super de boa. Mas é gente boa. A gente convive menos, mas é muito gente boa. Eu gosto muito dele. Quem será? O meu amigo secreto é o Ricardinho. Ricardinho, feliz ano novo para você, que seu 2021 seja lindo e eu espero que você goste do presente que eu escolhi para você, tá bom? Um beijo para todos. Tchau, tchau. Oi, gente, quem saiu comigo no Amigo Oculto foi a Tamara, e com a Tamara não tem como errar, não é mesmo? Então eu vou ver agora com o que ela me presenteou. Eu já sei o que é, eu tava precisando mesmo. E vamos ver. Pera, tá do lado errado. Tá do lado errado também. Mas aqui, ó. Obrigado, Tamara, pelo presente. E é isso. In a whole other life, there was this boy that I knew. He made me feel like a woman. We were young and silly fools. Anyway, he was in the band. Wrote love songs about me. I wasn't crazy about the words, but the melodies were sweet. When someone like do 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 do. Every time we go dancing, I see his string eyes. Gave him too many chances, pushed my keys too many times. Anyway, he started to number, and I'll be on my way to leave. But I stopped in my tracks when I heard this melody. Anyway, like do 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 do. Agora a próxima pessoa que vai falar um pouquinho pra vocês é uma pessoa super atenada, eu diria até mais do que eu. Fã número 1 da Netflix, ou talvez nem tão fã assim, é o seu jovem Bela. E ele vai desejar as felicitações dele pra gente, pra vocês. Seu jovem, vem aí. Ô gente, se alguém tiver alguma sugestão de série da Netflix, manda pra mim, tá bom? Feliz 2021. Seja o que Deus quiser. Kinda saying you always been like that. See me making waves and you don't like that. Trying to the borders going sweet splash. Swish, splash, swish, splash. Stressing over nothing, baby, relax. But you got it angry, I'ma kick back. Only think about is weak sides. Negative days, negative nights. Baby, you're wasting all your time. I can't relate, I keep it light. No drama in my life. Wake up, yeah. Make up, maybe. I need you, nah. I've been good lately. Blowing up. Working, busy. You don't want my love. If you only love to hate me. Love, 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 love. Love, love, love. How you love to hate me. Love, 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 love. Love, love, love. If you only love to hate me. I'ma let it fade into the background. Baby, all my shows are getting too loud. Keep turning it up and you hold me down.
Making days, making nights, baby, you're wasting all your time. I can't relate, I keep you alive. No, no, no drama in my life. Wake up, yeah, make up, maybe I need you, nah. I've been good lately, blowing up, working busy. You know where my love, if you only love to hate me. Love, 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 love. How you love to hate me. Love, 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 love. You know where my love, if you only love to hate me. Love to hate me, you hate to love me. I'm taking back what you're taking from me. I'm mistaken, honey, do something that remind me why I be alone on my own. If I needed you, I have you that I know. Hold up, I could do bad by myself. Don't need help, one of it kinda handed ourselves. Like a wild felt, keep it with stupid, you shouldn't know it. Cause I've been through it, you went to do it. You think I'm foolish, stupid. You don't want my love if you only love to hate me. Love, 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 love. How you love to hate me. Love, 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 love. You don't want my love if you only love to hate me. Love, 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 love. How you love to hate me. Love, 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 love. You don't want my love if you only love to hate me. Feliz ano novo pra você, Bela. Feliz ano novo pra você, Luan. Pra feliz você ano novo de casa. Pra você que está assistindo e toda a sua família. Pra nossa equipe do Clique Curvelo, pra quem tá aqui com a gente. Sem vocês isso não seria possível. Pra todo o nosso cast, pra todas as empresas que trabalham com Clique, que acreditam no projeto, acreditam na gente, projeto, mas enfim. Um abraço de coração e que esse ano possa ser melhor pra todos nós. Que 2020 seja o melhor ano das nossas vidas. Feliz ano novo. Que é isso. É isso. E agora, tchau. Beijo. É isso. Feliz aniversário. Oi, gente. Nossa, peraí. Acabou? Acabou. Mas o nosso coronavírus ainda continua aqui. Começa de novo. Bela. Mas tem que fazer só um mas a gente vai fazer como tá no texto, que saco. Não quero, vou demitir ela. Vai de novo. Quem vai falar? Você? A gente. Ela retornou e agora acho ela que a vai... minha língua fez muito... Se encaixar. E vocês vão conferir tudinho. Tudinho. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, rir pra não chorar. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, rir pra não chorar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, rir pra não chorar. Se alguém por mim perguntar, diga que eu só vou voltar depois que me encontrar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, rir pra não chorar. Por mim perguntar, diga que eu só vou voltar depois que me encontrar. Deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar, rir pra não chorar. Deixe-me ir, preciso andar,
vou por aí a procurar e pra não chorar. Tô aqui pra desejar pra você e toda a sua família um ano novo abençoado de muita força e energia e que a gente possa seguir junto na luta pra vencer qualquer obstáculo. Segura o abraço encaixado. Gente, essa apresentação toda não foi um alerta gatilho. A gente seguiu todas as normas de segurança pra poder trazer esse fim de ano pra vocês, esse show de virada pra vocês, né, Bela? Sim, porque não é porque o ano vai virar que o coronavírus vai embora. Infelizmente, não é assim que funciona. Então, todos vocês ainda mantenham os cuidados. Sim, pensem na segurança de vocês, na segurança da família de vocês e todos que estão ao redor de vocês. É muito importante isso. Sim. É isso. Beijos. Beijo. Estamos torcendo por um mundo melhor.